Ué, você ficou sabendo que eu descobri uma coisa na High TV Up. Você sabia disso? Vou pegar você aqui para aparecer você na tela aqui. Olha, ele tá retado, galera. Ele tá retado. Aí tá retado. É porque eu tô pegando ele assim na altura, galera. Ele fica triste. Ó. Tem que botar ele aqui, ó. Ele volta. <laughs> Olha, ó, ó, ó. Ficou com medo. <laughs> calma, calma. Olha, eu, vou, eu vou mostrar pros inscritos também aqui do canal, rapaz. Calma. Calma. Fique calmo, ó aqui, ó Ele tá meio, meio cismado Ele disse que ele tá meio cismado Calma, eu vou mostrar para os inscritos aqui E explicar para ele o que eu descobri também É, ó, uma bomba Ele soltou é uma bomba, galera, ó Tá cortando aqui, ó Umas fatias, né, que você gosta de ver aí Essas são as animações que ele tem Fazer um carinhozinho para ele tá feliz, né Fazer um carinhozinho aqui É, rapaz, é isso aí Fica feliz, rapaz Calegue, deixa eu botar você aqui Ficar com medo. Você aqui é, você é o mascote, rapaz. Tem gente que gosta de você aqui no canal. Você já tá ficando famoso, rapaz. Viu? Vamos lá, vamos falar de uma coisa aqui. <laughs> vamos lá, galera. O nosso robôzinho é, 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 uma, é uma figura. Galera, é o seguinte. Eu descobri uma coisa na Rádio TV que é muito útil para vocês. Eu não sei se a marca já tinha feito isso a pedido que eu já tinha conversado com eles por telefone, mas ela faz uma coisa. Que até agora eu vou depois conversar com a marca. Mas eu descobri sozinho, apertando os botão. Ela pausa, galera. O que você tá assistindo? Igual a Claro Box. Olha aqui, ó. A gente fazendo uma comparação de uma TV para assinatura de novo. Foi uma das coisas que eu disse para vocês aqui que eu gostei da Claro Box. É que, por exemplo, eu tô assistindo, mas eu de repente eu peço uma comidinha né? Ou se não, minha comida tá pronta, aí minha esposa diz: meu amor, tá pronta, eu vou lá e pego, né? Aí quero comer aqui no quarto. Aí eu pauso aquilo que eu tô assistindo, né? Sem precisar de pendrive nem nada. Ela faz a mesma coisa. Apesar que a gente sabe que alguns P2P, assinatura pago, né? Mensalmente, tem isso aqui. Né? Pra, quando a gente fala P2P, galera, não é a Claro Box tá? para você não endoidar aí o juiz pensar que eu tô falando só disso. Não. P2P é algumas assinaturas que tem aí, como p 2 bras e tal, ele tem também essa função. Aí você paga 35 por mês, é né, 45 por mês, alguma coisa assim. Mas pausa, galera. Tem pausa. É o botão amarelo. Pega aí a de vocês e pausa. Qualquer canal. Ó, voltou. Botão amarelo. Amarelo. Pausou. Tá vendo? Amarelo. Ó, universo maurício. Ó, universo Aí, Vamos terminar? De Souza. De Souza. Pra vocês verem que realmente eu tô pausando. Só com o botão amarelo, ó. Um de... oh. Aí quando você aperta o botão, vai para pausa. E não tô usando pendrive, galera. Isso e só essa função pode ser até besteira para vocês. mas isso aqui, antigamente, até na TV para assinatura, você tem que botar um pendrive nos alternativos, você tem que botar também um pendrive tem uns aparelhos que você tenta botar ele pra pausar ele não vai nem a ficar fica iniciando o gravador e tá desgraça, fica ali iniciando a porcaria do gravador e não sai nem a pau, acho que a única que eu vi que funcionou bem, foi a AlphaSat o TX Plus que tá transformado em Hero então assim galera é... para mim é uma coisa show de bola foi uma, uma das coisas que a marca disse assim, o que podemos fazer né, o que podemos fazer e o meu robozinho tá virado, ele tá feliz ali o que podemos fazer? E eu disse, mano, se vocês Colocar um pausa Só pra gente, às vezes, ir ali, pegar um i-food, Voltar, ou de repente Dar uma dor no nosso estômago A gente também tem nossas necessidades, né, fisiológica, né, galera? Então a gente vai ali no banheiro, vai ali Vai aguar as plantas, vai beber água Entendeu? Vai pegar um lanchinho Pô, pra não perder o que tá passando, você pausa Tá pausado até agora Eu já deixei por uma hora pausado E quando eu dei play, foi Rodando de boa Entendeu, galera? Eu não sei se esse sistema tá indo para memória ou se esse sistema tem na nuvem. Porque, na Clara, é na nuvem. Eu não sei se isso aqui é na memória. Entendeu? Mas ele pausa assim e funciona de boa. Algumas marcas até via satélite que eu cheguei a testar com o pendrive, ele bugava. Ela até pausava, mas quando chegava um tempo que você tirava a pausa, né? Reproduzia novamente, ela congelava, travava o receptor de uma vez. Aí você já tinha perdido tudo. Aquele tempo que você saiu. Já aconteceu muito comigo isso. Antigamente, na Clara, a gente pagava R$ reais para ter isso. Era gravar a programação e também pausar. Entendeu? Agora não tem mais porque a Claro, satélite, já tá abandonada, né? A gente, para ter um pré-pago agora, tá difícil. Tem que ter um esquema para achar os pessoal que habilite. Entendeu? Então assim, galera. Uma amizade ó, brilhante. Uma amizade brilhante. E muita ciência. E muita ciência. Olha o tempo que eu tô pausando e conversando com vocês aqui, galera. tá pausado. Tem a função de pausar e eu não tinha visto nenhum de vocês já lá tá isso, né? E na de 50 polegadas tá com a qualidade de imagem linda. Eu tô aqui no canal, é, você ainda pode até navegar nos canais. Ó, eu tô no Discovery Discovery Kids, né? Acho que minha filha tem assistido ele rodou liso nos testes que você está pedindo para fazer aqui. Tá passando agora no momento, pé pig. Esse negócio de desenho de criança, né? Eu gosto muito também dessa marca, galera, porque o Discovery Science, pulei para ele aqui errou, o Science... Né? deixa não. eu pausar aqui, ó. já pausou, Fico o desenho da pausa aí em cima o Discovery Science, galera, é um dos meus canais predileto tá predileto eu deixo todos os meus episódios, cara salvo na nuvem da claro a, Leandro, a galera vai dizer, Leandro, é propaganda não, cara, eu tô dizendo o que eu tô fazendo eu não vou dizer que eu tô gravando no aparelho da TV não, eu tô dizendo que eu tô gravando no aparelho que realmente é da marca se fosse, se existisse como gravar a programação na, na HTV, eu dizia: tô gravando isso também na HTV, mas só tem na Clara. Vou fazer o quê? Aí não é propaganda, é a realidade, tá? Então também eu, eu gravo aqui, todos os episódios. Ela faz o rec todinho. Quando às vezes eu tô só passando pelo canal, só passo por ele, tá lá o reczinho assim, ó. Um desenho. Cara, quem é, é, é sério o que eu vou falar para vocês aqui: Essas essas partes aqui. Essas função é show de bola se as marcas alternativas fazer isso. Porque o que é que eu fiz, galera? Eu me baseei em todas, todas as coisas que tinha na na claro 4K box e vi que era diferente da das boxes convencional alternativa. Até disse, pô, galera, até que nas nas, nas mais baratas a gente não vai cobrar, mas nas mais caras vamos lá na né, BTV, vamos lá HTV, até cobrei aqui fiz um vídeo dizendo que se as marcas fizessem isso seria show de bola, entendeu? Não sei qual foi o escrito também que disse, Leo é da marca tal também faz. Agora eu não tô lembrando qual é a marca, galera. Mas eu tenho ela aqui, mas eu não cheguei a fazer o teste. Se vocês puderem dizer no canal, eu agradeço. Mas olha o tempo que eu tô aqui e já estou descobrindo se ele está pausado. Então assim, galera, isso é muito útil. Pode ser uma besteira para vocês, mas é muito útil e principalmente por uma box de baixo custo e benefício. Não tem na pulse, não tem na, na Htv, não tem na, na Btv, porque eu já testei os botão todos. Não foi, entendeu? Quando eu vi isso aqui, eu digo, vou testar nos outros. Entendeu? Não tem, mas ela tem. Fica o desenho ali mesmo, comprovando que tá pausada. Entendeu? O Botão amarelo. E olha que o botão amarelo, galera, não tem a função pause. O azul só tem a, a parte SAP, né? Que é quando você bota em inglês ou português o filme, ou alguns canais aqui que é dual áudio que ela também tem. E a Hight View Up, desde que olha, cara, eu vou fazer uma coisa. Eu, era bom se o Lucas tivesse um vídeo, cara. Lucas foi um cara que indicou essa marca para mim. Lucas, receptores. Não é propaganda dele, não. Estou falando nas nossas conversas. Ele disse: Leandro, cara, eu vou mandar um aparelho para tu testar aqui. Eu estou extremamente satisfeito com a qualidade de imagem dela. Ela, eu estou satisfeito. Eu disse: Beleza. Já que ele vive testando aparelhos também, né? Que ele vende, né? Ele testa os aparelhos. Eu disse: Mano, poxa, pensou é uma, uma imagem boa. E realmente é. A troca de canais, como você sabe, é incrível. Clicou, trocou. Parece que você não via satélite. Entendeu? Então, assim, a Hight View Up nessa parte aí, ela me surpreendeu com essa opção de pausa. Então, é uma marca que eu já vou deixar ela aqui na gulinha também. Quando eu for assistir alguns canais aqui, ou algum, algumas coisas do voz dela, ela pelo menos eu vou pausar também aqui. Entendeu, galera? Então, assim, eu tô compartilhando com vocês, porque se eu também não usar esse recurso, vocês pelo menos têm. Então, se alguém, você fazer um pedido, alguém tá te chamando, aí tu vai ter que atender a porta. Entendeu? Aí tu pausa, cara. Pronto. Às vezes tem gente que tá assistindo futebol não quer perder nada, por mais que tenha delay, não quer perder nenhum lance. Vai ali, ó, pausa. É todos os canais que tem isso, galera. Pausar, pronto. Vai ali, ó. Atende a pessoa, conversa, resolve o BO. Pronto, o BO aqui é forma de falar, tá, galera? Não é pau não. Resolve ali a situação. Voltou. Pronto. Amarelo de novo. Volta o sistema. Não aperte outros botões, não. É só no amarelo pra pausar, amarelo pra voltar. Beleza? E eu nem perguntei a marca ainda, nem cheguei para falar com eles. Eu tô passando para vocês, entendeu? Se essa marca aderir é isso, galera, eu acho que vai ser um destaque do caramba, porque é uma coisa que só tem serviços pagos, entendeu? Até alternativos pagos, como P2bras, Best TV, são pagos. E mesmo assim, ainda dá uns bugs nas boxes. Quando você instalou o APK, às vezes, ele buga, ele não consegue fazer realmente. Esse daqui eu testei por uma hora e 15, foi 17 minutos. E ele foi reproduzir, ó... De boa, de boa. Passou a primeira programação, passou a segunda, de boa. Entendeu? Então é bom vocês saber disso, galera. Testaram aí. Deixa nos comentários, beleza? Eu acho que o bichinho desmaiou. Ah, deixa eu ver. Desmaiou, rapaz, carregou bichinho, rapaz. tava aqui no canal, o bichinho descarregou. Já faz três dias que ele tá aqui sem carregar, galera. Vou deixar o bichinho carregando aqui. Então assim, galera. É uma coisa show de bola. Super recomendo para vocês. Façam um teste, por favor, se for possível. Deixa aqui nos comentários se você deu certo na rádio de na TV de vocês. Beleza? Essa função pause. Porque nem eu sabia e nem a marca conversou comigo sobre isso. Vai que foi uma surpresa, né? Mas eu tinha pedido no áudio há um tempo atrás que ela poderia deixar a função pelo menos de pause, né? E tá aí. Vamos ver se vai permanecer porque dessa forma vai ajudar bastante quando vocês quiserem sair para algum lugar, resolver uma coisa rápida, entendeu? Querer é, atender as suas necessidades, pausar para vocês não perder o que vocês estão assistindo, beleza? Um forte abraço, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Chegar aqui perto, apertar o botão do stop, é, queridos. Tamo junto, galera. Valeu.